Pouco antes, o presidente da Assembleia Alexander Tushinov, declarou que a coalizão parlamentar Escolha Europeia deixou de existir no parlamento, o que abre caminho para eleições antecipadas. A notícia aconteceu depois que dois partidos políticos ucranianos, o Udar, aliado do presidente Petro Poroshenko, e o Svoboda anunciaram a retirada da coalizão governista. O presidente que prometeu eleições legislativas antecipadas logo após sua eleição em 25 de maio, saudou a decisão dos dois grupos. As eleições antecipadas devem permitir que Poroshenko constitua uma sólida maioria. Assim, ele capitaliza o sucesso na eleição presidencial, em que recebeu quase 55% dos votos. Mas para dissolver o Parlamento e convocar eleições antecipadas, a Assembleia deve oficialmente constatar que o governo de coalizão deixou de existir depois de 30 dias e que neste período não pôde ser reformulado. Quando essas condições forem atendidas, o presidente pode convocar as legislativas. O Dar e Vuboda apoia o projeto, enquanto que a mais importante formação da atual coalizão, o Partido Batkivitina de Julia Timochenko, se opõe.